José Antonio Primo de Rivera diceva che la mia patria è là dove si combatte per le mie idee. Niente di più giusto, niente di più corretto. Un abbraccio fraterno ai camerati di Nuova Resistenza che, seppur in un continente diverso, seppur con una cultura diversa, figlia dell'Europa ma una cultura diversa, combattono contro il cancro di questo nostro secolo, il capitalismo sfrenato, il turbocapitalismo. Lo sradicamento delle nostre tradizioni, delle nostre idee, del concetto di patria. Pane e giustizia per tutti i popoli. E questo è uno slogan che deve seguirci. Quindi un abbraccio fraterno a tutti i camerati di Nuova Resistenza e a tutti gli eretici che da ogni parte del mondo combattono per preservare la propria identità. Un abbraccio ragazzi e buon lavoro. Estimados camaradas brasileños, os mando un cordial saludo, mucho ánimo y fuerza desde España para vuestro congreso. Espero que desde luego todo vaya muy bien, sea muy fructífero y que sigamos viendo desde aquí vuestras grandes acciones, vuestros enormes esfuerzos desde Sudamérica para construir un nuevo mundo, porque estamos en un momento histórico desde luego y es el momento de las oportunidades, es el momento de ser nosotros también actores de nuestro tiempo. Y para ello, por supuesto, hay que pelear duro, hay que estar siempre luchando, siempre leyendo, siempre pensando y siempre, por supuesto, en la trinchera de la lucha. Y en este día así seguirá siendo y, por supuesto, espero volver a felicitaros el próximo año mucho más, mucho mejor e incluso espero también poder visitar Brasil y decíroslo en persona. Bonjour à tous, ici c'est Maxence, rédacteur pour la revue Rébellion, cœur de l'OSRE. Rébellion va bientôt fêter ses 20 ans d'activité et nous sommes très fiers des résultats obtenus et de l'intérêt suscité auprès d'autres mouvements à l'étranger, comme les vôtres. C'est là le signe que les valeurs et les idées que nous portons sont partagées partout dans le monde. Ce n'est pas surprenant puisque nous avons des ennemis en commun, Gogo, le libéralisme, et Magog, la mondialisation. Rébellion est un laboratoire d'idées autour duquel se rassemblent des militants. C'est une revue enracinée, autogérée, antilibérale, critique de la modernité de ses avatars. Au nom de la rédaction de Rébellion, nous souhaitons remercier Rafael Machado et les camarades de Nova Resistencia pour nous avoir sollicités et nous vous souhaitons une excellente et féconde conférence. À très bientôt. Saludos a todos los asistentes, dado este nuevo congreso, la nueva resistencia, a mejor organización disidente do Brasil. Aquí su servidor Alejandro Vázquez, desde Perú, desde la costa peruana, desde Lima, y también en representación del Centro de Estudios Crisolistas, por una larga amistad y también próxima victoria para la reconquista de la patria grande. Un fuerte abrazo a todos. Cuídense y muchos éxitos. Hola camaradas, un saludo muy cordial desde Chile. Les manda el Círculo Patriótico de Estudios Chilenos e Indoamericanos y a nombre personal mío, Carlos Salazar, presidente del Círculo, desearles un excelente congreso a todos los camaradas de Nueva Resistencia Brasil. Un afectuoso saludo y sigamos por una América Latina libre, soberana y nacionalista. Un saludo a los amigos y camaradas del Brasil de Nueva Resistencia, y agradecimiento por el honor que me hacéis de que os dirija unas palabras en el inicio de vuestra reunión. En el último número de la revista Neil Obstadt, revista de historia, metapolítica y filosofía, que tengo el honor de dirigir, publicábamos una entrevista realizada por nuestro amigo y colaborador Fernando Rivero a vuestro dirigente Rafael Machado, al que desde aquí quiero mandar un saludo y agradecerle pues, su amabilidad, ¿no?, de concedernos esta entrevista. La trayectoria ideológica y política o metapolítica que Rafael describe en esta entrevista es muy parecida, es muy
es paralela, podríamos decir, a la de muchos nacional revolucionarios españoles, ¿no? Que, bueno, partiendo de unos orígenes de un falangismo sin dogmas, pasamos después por Évola, por el descubrimiento del tradicionalismo integral, hasta llegar después a las, bueno, a la nueva derecha francesa, a la mal llamada nueva derecha francesa, y finalmente a la cuarta teoría política de Alexander Dugin, que parece ser que es, bueno, vuestro guía, y también es lo que yo estoy trabajando, en lo que algunos sectores, muy pocos, pero algunos sectores en España, pues, en fin, están dedicando sus esfuerzos. Y nada, pues yo no únicamente desearos muchos éxitos. Pienso que Brasil es una nación muy importante en el contexto iberoamericano por su potencia económica, demográfica y territorial, ¿no? Y que tiene que ser una pieza fundamental para la construcción de esta gran patria, de esta patria grande hispanoamericana o iberoamericana que tuvo que ser, ¿no? Y que las argucias de la política exterior inglesa pues lograron convertir en una serie de estados, en fin, en una balcanización. Y nada, mandaros desde España, desde la cuna, España y Portugal, ¿no? Son la cuna de estas naciones iberoamericanas con las cuales siempre nos unirán unos lazos muy profundos de hermandad, idiomáticos, culturales, incluso religiosos. Un saludo a todos y muchas gracias. Un gran saludo a todos los camaradas de Brasil y de la organización Nueva Resistencia, de sus camaradas de Perú, del Centro de Estudios Crisolistas y de la Junta Nacionalista del Perú. Asimismo, aprovecho la presente para felicitar la labor titánica realizada por Rafael Machado en Brasil. Asimismo, aprovecho la presente también para comunicar que esta labor no se circunscribe únicamente a Brasil, sino a todo el ámbito de la patria grande, cosa que tenemos que estar orgullosos todos los camaradas. Y esto no es por boca mía a nivel subjetivo, no. Esto es algo contrastable empíricamente. Aquí está la muestra del esfuerzo de Rafael Machado por apoyar a sus camaradas a nivel de la patria grande. Él ha sido reconocido aquí en Perú por su desarrollo teórico, por sus contribuciones a través de columnas de opinión sobre los más apremiantes problemas que tenemos en nuestro continente. He aquí la prueba. Felicitaciones a nuestro camarada Rafael Machado por esta gran labor. Y felicitaciones a ustedes, camaradas, por la celebración de este gran congreso. Tienen todo el apoyo incondicional de sus camaradas peruanos. ¡Viva Nueva Resistencia! ¡Viva el Brasil! ¡Viva el Perú! Olá, camaradas. Camaradas, me permitam de chamá-los assim, porque com a clareza de que cada um tem as suas origens, as suas histórias de vida, os seus percursos políticos, é para nós todos evidente uma coisa, que as esquerdas, todas as esquerdas faliram, e as direitas, até as melhores direitas, não conseguiram. Então, é em vocês nesses dias, a esperança e a responsabilidade de fazer uns passos para frente no percurso que chegue a acender uma luz na noite, nessa noite tão feia, uma luz clara, dirompente, inequivocável, que possa dar uma direção aos perdidos, uma esperança aos desiludidos, que possa dar uma joia imensa para os muitos, muitos que querem lutar, mas não sabem como, não sabem contra quem, não sabem junto com quem. Então, camaradas, possam ser dias de trabalho construtivo e dias de joia e dias de beleza, porque disso também precisamos, de joia e de beleza. E quem sabe, se os meus deuses me darão um dia a joia e a beleza de juntar o meu braço aos vossos,
jovens e vigorosos, não sei, mas de qualquer forma a minha mente, o meu pensamento e a minha alma estão com vocês. Bom trabalho, os camaradas. Eu aproveito o sol e o palco muito bonito desta catedral para mandar um abraço muito forte a todas as pessoas que seguem e que trabalham para animar a nova resistência, que do meu ponto de vista é o movimento dissidente o mais sério e o mais dinâmico que eu vi na esfera lusofona. E vocês podem ser muito orgulhosos do trabalho que vocês fizeram até agora, e eu sou ainda muito orgulhoso também de poder trabalhar e compartilhar com vocês traduções de pensadores franceses. Muito obrigado. Salve, camaradas. Bom dia, boa tarde ou boa noite, porque eu não sei a hora que este vídeo será transmitido. Primeiramente, eu quero pedir perdão por infelizmente não poder comparecer ao Congresso da Nova Resistência e agradecer por cada um de vocês fazerem parte do nosso mandato. Nós que somos o primeiro vereador hispano-americano, quarto teórico, e temos orgulho disso e hasteamos a nossa bandeira. Infelizmente não pude ir, mas espero que um pouquinho de mim esteja aí com vocês, como a essência de cada um de vocês está aqui comigo. Quero mandar um grande abraço ao nosso comandante Rafael Machado, à nossa primeira-dama Aline, e quero agradecer por vocês a cada dia me formarem o vereador quarto teórico que sou. Quero agradecer, não desmerecendo os outros, ao camarada Nogueira pelo Pisando em Brasa, ao camarada Leiróis pelo Observatório Multipolar, e dar um puxãozinho de orelha no camarada Campos para que ele volte com um caipira armorial. Isso tudo é arcabouço intelectual, cultural, regional e que de muito serve para que a gente possa viver isto em nosso mandato. Desde a minha plataforma de governo, de vereança, minha plataforma de parlamentar, é muito difícil estar com os pés no chão, não estar traindo seus próprios princípios e fazer com que o tripé de atuação da Câmara prometido na época da campanha esteja válido até agora. Eu disse muitas vezes que o meu tripé ia ser o trabalhismo, o municipalismo e a doutrina social da Igreja. E nós estamos carregando isso em cada indicação, em cada requerimento, em cada projeto de lei que nós colocamos. E como servo da Igreja e também como parlamentar, estou sabendo diferenciar cada qual das minhas ações como vereador e como missionário. A cada dia estou mais engajado no trabalhismo e no municipalismo, pelos projetos de lei que eu já propus, que muitos dos camaradas já acompanharam, pela minha atuação parlamentar e pelas minhas articulações. Estou engajado no Instagram e é muito prazeroso dizer que em um ano nós passamos de 300 seguidores a quase 3.100. Então isso é fruto de um trabalho nosso realizado e de uma coisa que deu certo, de uma popularidade que não é maculada. E junto a vocês eu quero perseverar. E tem uma coisa: sou o primeiro político eleito
da nova resistência. Não quero ser o único. E estamos aqui para auxiliar, para batalhar, para articular quaisquer que sejam as bandeiras levantadas por nossa organização neste Brasil afora. Um grande abraço a todos e que podem contar com este vereador aqui. Espero que eu seja mais vezes convidado a participar do podcast Pisando em Brasa, do Caipira Armorial, do Observatório Multipolar. Eu prometo a vocês que eu não gaguejarei como o primeiro. A primeira experiência sempre é frustrante e foi com camaradas que eu muito admiro, que é o camarada Nogueira, o camarada Cunha e o bicho louco. Muito obrigado a todos. Que Deus nos abençoe. Que São Jorge sempre interceda por nós, ele que é nosso padroeiro. Liberdade, justiça, revolução. Na Hidrovia, camaradas. Bebam, aproveitem, discutam, militem e vamos juntos hastear esta bandeira da dissidência nacionalista, trabalhista, esta bandeira da nova resistência, esta estrela verde que tanto nos orgulha. Um grande abraço a todos. Saudações, camaradas brasileiros. É um prazer estar aqui a representar o escudo identitário de Portugal nesta hora em que parabenizamos mais um marco na história da nova resistência. Muito obrigado pelo vosso fantástico trabalho, que, como vocês sabem, inspira também os vossos camaradas deste lado do Atlântico. Liberdade, justiça e revolução. Até breve, nova resistência. Desde Polonia, les mandamos saludos a nuestros camaradas en Brasil que en esos días tienen su segundo Congreso Nacional de Nueva Resistencia. Les deseamos la persistencia en nuestra lucha común contra el globalismo, contra el unipolarismo, contra el atlantismo. Nosotros creemos que Brasil tiene un potencial para manejar toda América Latina como un polo distinto en el nuevo mundo multipolar, lo que se acerca junto con la caída del poder de nuestro enemigo, es decir, la caída de los Estados Unidos y sus juguetes liberales alrededor del mundo también. Allí. Bonjour, je suis Christian Boucher. Mon nom ne dira sans doute pas grand-chose à la plupart d'entre vous, mais c'est moi qui, au milieu des années 1990, ai fondé le premier mouvement qui portait le nom de Nouvelle Résistance. Je suis heureux de voir que, maintenant encore, certains se revendiquent de son héritage et maintiennent le nom et l'idéologie. J'assure tous mes amis brésiliens de mon soutien, de mon amitié, et je leur dis bon courage. Greetings to all my comrades who just like 2 years ago descended on Sao Paulo and are now gathering in Cruzeiro, a town sitting at the crossroads between South America's two most symbolic cities of Sao Paulo and Rio de Janeiro, as well as the cultural hub of Minas Gerais, a fitting location for Nova Resistencia's 2021 Congress. In my 4 or 5 years of being an ally of Nova Resistencia, I have seen the organization grow in leaps and bounds, growing in membership, extending to new states, organized congresses and seminars, and engaging community activities, among many other things. However, despite these great steps forward, the struggle in Brazil is far from over. The false dichotomy of a Brazil needing to choose between a bipolarity of the two dominant strands of liberalism, whether it be the Trumpian variety of a conservative United States or the liberalism of social justice and globalism represented by the Democrat Party, is something that only Nova Resistencia can overcome through vigorous activism on the street and online. The rampant Americanization of Brazil only cheapens and lessens the political landscape that is Brazil. In my few years in Brazil, it was easy to observe the assault of Americanization, eventually culminating into the culture wars between the post-liberal and conservative liberal forces in Brazil, leading to the unfortunate choice between PT or Bolsonaro.
This Americanization, though, has only poisoned Brazilian politics and even spirituality when we consider the rise of evangelical Christianity, but also Brazil's rich, diverse, and unique cultures. The different nations that make up Brazil is not a unique phenomenon and is one of the reasons that actually made the United States, Russia, and China the great powers of the world that they are today. Whether it be the Gauchos of the South, the Afro-Brazilian element in Bahia, the indigenous populations in the Amazon, the traditions of Minas Gerais, the Europeanness and mixed peoples of the Southeast, and all the unique fusion of many peoples and cultures found all the way from the Northeast all the way down to Mato Grosso. Brazil is a wonderful tapestry that must remain united and strong, never divided and weakened. This is no different to the US, where you find distinct nations, whether it be the Creoles and Blacks of the South, the Latino element in the West, the Britishness of the East, as well as local culture found all across the country. This is also no different to Brazil, with its Slavic and Ugric Finnic populations in the West, Caucasians in the South, the Turks and Mongols in the East. China too has its Han majority in the East, but also another 55 minority groups across the country with their own traditions and culture. It is partially for this reason that these countries have gained superpower status. So Nova Resistencia must stay on its correct, steadfast path in opposing short-sighted separatist movements that exist, while promoting the uniqueness of Brazil's many cultures against the cancer of Americanization. Only with the roots and traditions preserved against the cheapening of Americanization can Brazil grow and prosper to the country it should be, the undisputed superpower of South America with a seat on the United Nations Security Council. Unfortunately, the ruling class of Brazil has no such ambitions. It is a shame that even a middle power as pathetic as Turkey has ambitions for nuclear power, space exploration, and local military production. Where is Brazil's nuclear power? Why is the Alcantara Space Center not up to its full potential? Why is Brazil as low as the 24th biggest exporter of weapons? Why is that a small and economically weak country like Greece is participating in the fourth industrial revolution while Brazil continues deindustrialization? We know the answer to these questions, but the focus is the solution. Every major Brazilian political party has proven themselves of being incapable of utilizing Brazil's rich traditions, natural mineral wealth, agricultural land, and huge population to project Brazil to superpower status and of equal standing to the United States, China, and Russia. Only Nova Resistencia can be the vanguard to put Brazil on the world map exactly where it should be. It will take much more hard work over a prolonged period of time to achieve this, but I have full trust and faith in every single one of you in Cruzeiro and our other comrades and allies who could not make it to achieve this outcome. As a final message, from the land of Eros, the god of love, Himoneos, the god of marriage, and Aphrodite, the goddess of beauty, I give my full love, celebration, and congratulations to Rafael and Alini, who today take the vows of marriage and continue to be a role model relationship that adheres to the values of Nova Resistencia. With joy in the good times and patience in the difficult times, congratulations and I honor your marriage. Liberdade, Justiça, Revolução. Goodbye, my comrades. Caros amigos brasileiros da Nova Resistência. Seu movimento, sua fraternidade espiritual e ideológica é exemplo da corrente mais consistente e persistente da quarta teoria política. É graças a você que na América Latina é mais amplamente em escala global a quarta teoria política é representada de forma mais completa e mais viva. Na Nova Resistência é surpreendente e gratificante
a juventude da maioria dos participantes. Eles e elas são o futuro do Brasil, o futuro de todo o continente. O alto nível intelectual dos ativistas, que podem dar palestras inteiras de filosofia, ideologia, teoria política, relações internacionais e geopolítica, consistência nas avaliações e análises políticas, a tremenda sensibilidade intelectual do líder Rafael Machado. Fiquei surpreso que, após uma palestra difícil em italiano, ele me enviou um resumo incrivelmente preciso no dia seguinte. E você teve que compreender todo o conteúdo para isso. Intensa atividade editorial, um website constantemente atualizado e, por último, mas não menos importante, a beleza surpreendente das meninas do movimento. Os congressos do Partido Nova Resistência parecem ser realizados como parte do concurso Miss Brasil. Graças a vocês, o Brasil se tornou a vanguarda da quarta teoria política e a maior e mais ativa expressão da mesma. Você está em contato constante com nossos associados na Argentina, Grupo Nomos, na Colômbia, México, Porto Rico, Venezuela e outros países. Mais do que ninguém, você está promovendo a integração do continente, superando a distinção obsoleta entre direita e esquerda, lutando contra a ditadura liberal e contra a cultura do cancelamento. Estou convencido de que você representa o futuro e assim que deve ser, jovem, fresco, profundo, revolucionário e belo.